Biscoito. Ele pegava, né? Entendi. A gente vai desobstruir aqui a cachoeira do Matuto aqui. Lixo. Cheio de lixo. O lixo é uma barreira. O lixo, a gente não sabe se foi colocado intencionalmente, mas estava atrapalhando, bloqueando a água para mais de 10 famílias aqui na região aqui de Santo Antônio da Barra. Então, como a gente não sabe se foi alguém ou se foi a própria chuva, porque é um lixo que está amarrado, pode ter sido intencional, mas não estou afirmando isso porque eu não vi. Foi feito aqui um procedimento aqui de liberar água, como vocês podem ver aqui. A água não estava passando aqui. Ela desce aqui desse lugar maravilhoso aqui. E agora também outro ponto que foi desobstruído. É esse aqui, ó. Ela também já está passando aqui também, tá vendo? Depois a gente volta aqui para ajudar a limpar. Vamos fazer uma limpeza aqui na cachoeira para poder desobstruir mais e liberar mais água aqui para a comunidade. Meu nome é Denis Aparecido Valério, conselheiro do Comitê da Bacia Hidrográfica do Ribeirão da Mata, bombeiro civil e ambientalista. Estamos aqui para ajudar e Deus abençoe. Vamos limpar essa região aqui para ajudar a comunidade de Santo Antônio da Barra, na cidade de Pelopoldo.